Não é competição, viu? É só apresentação. Thank you.
Equipe Dallas Cowboy. Com você, The Cat Crazy Cowbells, grupo concorrente de Calvary, The Cat. Jurado, é só assinar lá, The Cat. Ei, seu grupo, ele tá fora da ordem, The Cat. Isso. Preparem já os grupos. Caladinhas, Axé Fitness, Tremedeira, Swing do Samba e só quebrando. Come on.